Cachorros 5 curiosidades essenciais. Sabemos que, de forma geral, os cães são os pets favoritos do ser humano no mundo inteiro. No Brasil, por exemplo, eles estão presentes em mais de 44,3% das casas. Nos Estados Unidos, há mais de 77,8 milhões de cachorros nos lares de todo o país. Mas, além das estatísticas, tem infinitas coisas que queremos saber sobre os cachorros, não é mesmo? Como interpretar seus sinais, por exemplo? De onde vêm seus hábitos favoritos? Por isso trouxemos 5 das principais curiosidades sobre cachorros para você, que quer saber mais sobre o comportamento dos seus melhores amigos. Por que cachorros levantam a pata para fazer xixi? Isso acontece porque, historicamente, os cães, principalmente os machos, são animais territoriais, e quando levantam a patinha, conseguem marcar uma região maior com seu cheirinho, afastando possíveis predadores e outros machos, que poderiam disputar por alimentos. O mesmo pode acontecer com gatos machos, além de que algumas cadelinhas também adquirem esse hábito através da convivência com machos, principalmente, mas ainda é algo considerado incomum. Por que cães gostam de roer ossos? Mais um aspecto histórico. Os ancestrais dos cães, os lobos, costumavam abater suas presas e roer os ossos para não desperdiçar qualquer pedacinho de carne que fosse, além de limpar os dentes e ingerir cálcio. Hoje, os cães domesticados possuem dentes mais frágeis, por isso é recomendado não deixá-los roendo ossos o dia todo, mas em vez disso dar um mordedor de couro ou plástico macio para que eles possam se sentir verdadeiros predadores. Por que os cães gostam de nos lamber? Esse hábito vem desde cedo. Os filhotes costumam lamber a boca da mãe como sinal de obediência, para demonstrar afeto ou para pedir comida. Como nós nos tornamos seus pais, eles adoram nos lamber para demonstrar o quanto gostam de nós e deixar claro que estão contentes ao nosso lado. Se seu cão adora te lamber, isso é um ótimo sinal. Como os cachorros adivinham que estamos chegando? Isso é, claramente, uma super habilidade, não é mesmo? Mas não tem nada a ver com adivinhação. Na verdade, é a audição dos cães que supera a de nós, humanos, em 4 vezes. Isso significa que, de forma geral, eles conseguem captar o mesmo som em uma distância até 4 vezes maior que nós. Mas não para por aí. Eles também podem escutar sons que nós não conseguimos. E se a audição não é suficiente, eles têm um olfato ainda melhor. São 220 milhões de células receptoras de odores, o que significa, de forma geral, que eles cheiram cerca de 44 vezes melhor do que nós. É assim que eles ouvem seu carro chegando a quilômetros de distância e sentem seu perfume quando você acaba de entrar no elevador. É mole. Como meu cachorro vê o mundo? É comum dizerem por aí que os cães são daltônicos, mas já foi provado cientificamente que isso não passa de um mito. O que acontece é que a visão canina é bastante diferente da nossa em diversos aspectos, mas não pode ser resumida como daltonismo. As retinas dos cães possuem menos cones, que são responsáveis pela captura das cores, porém mais bastonetes, que são células auxiliares na detecção de movimentos e luz, então a forma de eles enxergarem o mundo é apenas diferente da nossa, mas não melhor ou pior. E aí? Sente que conhece um pouquinho melhor o seu melhor amigo,